As estátuas do sítio do Pica-Pau Amarelo estão passando por um processo de revitalização. O responsável por restaurar essas peças é o artista plástico William Michel Vicente, funcionário da Prefeitura de Taubaté. O processo de revitalização consiste na retirada das camadas de tinta antigas, recuperação de danos causados pelo tempo, como buracos e desgaste, e, por fim, a pintura nova seguida de verniz. Acompanhe a nossa reportagem. E dando uma volta aqui pelo sítio, nós encontramos as imagens dos personagens que foram esculpidas pelo grande artista José Demétrio, sendo restauradas por um outro grande artista, né, o Michel. E queria que você me falasse, Michel, desse trabalho, porque a gente vem no sítio, a gente olha as imagens, a gente vê que o tempo judia, né? Às vezes as pessoas sem querer, né, porque elas são alvo das fotos, né, das brincadeiras das crianças, acaba fazendo uma coisinha que descasca. Enfim, trabalhar com esse material, como é que está sendo para você? Olha, está sendo uma experiência única. Na realidade, foi uma surpresa para mim, né, porque eu, como funcionário público, ter contato com o patrimônio público, poder restaurar, poder entregar uma nova cara, um novo presente para a cidade, é muito bom. Tem essa questão, né, dos visitantes quererem tocar e, como você mesma disse, acaba prejudicando a peça, mas a coisa que a gente está aqui para restaurar, né? E a peça está aqui para ser tocada também, né? Ela está aqui para interagir com as pessoas, então ela acaba cumprindo a função dela, mas precisa de vocês aqui para dar uma força. Com certeza, sempre estaremos aqui. Me fala uma coisa, eu vi que você está trabalhando de forma diferente, você está colocando a sua marca na pintura, né? Queria que você me falasse um pouco do que você planejou para elas, porque a gente já viu que tem uma pegada diferente aqui na sua arte. Sim, eu acho que tem até uma questão de hierarquia, né? Antes de ser uma peça do Demétrio, ela é uma obra de Lobato. E antes de ser uma obra de Lobato, é um personagem da cultura brasileira. Tem que ser respeitado como tal. E eu parti desse princípio, tentar dar a cara mais próxima da realidade para cada personagem. Eu acho que é deixa mais humano, né? Aproxima mais com o público. Bom, você começou aqui pela Tia Anastácia, né? E você já planejou como você vai trabalhar os outros personagens? Não, na realidade não. É só uma surpresa e a inspiração está vindo uma peça por vez. Bacana. E assim, trabalhar numa peça que, como você mesmo falou, hierarquicamente, um sonho de Lobato, né? Um trabalho feito pelas mãos de José Demétrio e que também foi trabalhado pela filha dele há pouco tempo atrás, Cristina Demétrio, que também é maravilhosa. E agora você, né, colocando aí a sua criatividade, trabalhar nessa peça que passou por tantas pessoas, né, artistas grandiosos, e você é um artista tão jovem, muito capacitado, porém de uma safra, né, bem posterior a deles. Como é que está sendo trabalhar junto com eles, né, fazer parte da história dessa peça junto com eles? Sim, eu tenho uma linha de raciocínio em que o artista, quando ele dá um presente para alguém, é o presente mais sincero que ele pode dar, porque a arte dele é a expressão da própria alma dele. Então aqui a gente consegue ver a alma de todo mundo. E agora a minha também. Muito bacana deixar esse registro seu por aqui, né? Sim, sim, com certeza. Me fala um pouquinho, né, de você como artista, né? Quando que a arte entrou na tua vida? Quando você se descobriu artista? Os seus outros trabalhos além desse? Bom, eu comecei a contato com as artes aos 7 anos. Na realidade, por uma brincadeira com familiares, né, meus primos. E desde então foram vários cursos, sempre voltados para a arte, até chegar na FEGO, me formando em 2015 agora, e sempre na arte. E assim, você já teve oportunidade de fazer uma exposição dos seus trabalhos? Você já teve oportunidade de trabalhar em outros lugares, além de Taubaté? Como é que foi? Então, na realidade, a nossa vida é muito corrida, né? E enquanto a gente é artista, enquanto não de renome ainda, a gente acaba tendo que optar entre
trabalhar e ganhar dinheiro, né? Ou viver da arte, que acaba sendo um tiro no escuro. E por conta disso, eu acabei não conseguindo ainda ter tanto contato com a arte, ter, né, conseguido viver da minha arte. Mas com certeza é um plano que está ali na lista. E como você se define como artista em relação a estilo? O que, que você prefere fazer dentre tantas coisas que a arte te possibilita? Na realidade, eu gosto de tudo. Eu gosto de escultura, gosto de pintura. É, sempre gostei mais dos clássicos. Mas eu consigo... Eu gosto de tudo. Não tenho como citar o preferido. É que o artista, ele tem esse dom de passear por todos os estilos, embora ele escolha, às vezes, um para seguir, mas ele tem essa possibilidade, né, de viajar, de passear pelos estilos e criar o seu próprio também. Sim, com certeza. Até mesmo porque os tempos mudam, né? E mesmo que você tente impor um estilo, vai ter, assim, uma característicazinha sua. E aquilo ali já vai dar uma mudança, né? E aqui você já tem ideia de quantas peças você vai trabalhar e mais ou menos quanto tempo você acha que você vai precisar para deixar todas as peças que tiverem no seu trabalho impecáveis? Bom, se eu não me engano, aqui no sítio são 12 peças. O plano inicial é trabalhar em todas. E a estimativa inicial eram 2 meses para todas. Ia dar coisa de 2 semanas por peça, se eu não me engano. Só que aqui eu já tô há umas 3 semanas, então acho que esse tempinho de 2 meses vai ir para uns 6, talvez 8. É que tem muita coisa, né, para fazer. Quem não tem muita noção do tamanho do trabalho que é, acha que é aplicar uma mão de tinta em cima do que já tinha e tal. Mas na realidade é muito mais complexo que isso, né? Sim, é bem mais complexo, principalmente por conta dessa necessidade, dessa ideia de caracterização dos personagens, né? Dessa nova caracterização deles. Então tem toda uma parte de pesquisa antes, tem a questão da retirada da tinta velha, que é um trabalho grande também, e a própria pintura é bem trabalhosa, né? Mas é uma coisa muito gostosa de fazer. É certo dizer que preparar a peça é mais demorado do que repintá-la novamente e dar as características inovadoras que você resolveu dar para as peças? Não. Não, não necessariamente, porque depende da peça. Peças como a Emília, que tem muitas reentrâncias, muitos sulcos, elas acabam sendo mais demoradas. Mas peças como o Pedrinho, que é mais liso, vão ser mais rápidas. E as pessoas, acho que podem também assistir você trabalhando aqui. Você acabou virando atração também, né? Na hora que eu cheguei, já tinha o pessoal aqui tirando foto do seu trabalho e tal. Você acabou virando uma atração do sítio? Acabei virando atração do sítio. Estou pensando até em fazer uma estátua minha também. E não te atrapalha trabalhar com as pessoas em volta, olhando, curiosas, perguntando, tirando foto? Muito pelo contrário, é muito bom. Porque a gente vê que o trabalho já está agradando. Né? Mesmo não estando pronto, mesmo estando em processo inicial, o pessoal já vem, elogia, e isso já dá palpite? Dá palpite. E isso já é um carinho, assim, sabe, no nosso ego, no nosso coração como artista. É, porque se não der palpite, não é taubatiano, né? O taubatiano gosta de participar das coisas nos mínimos detalhes. Sim, com certeza. Muito obrigado pela entrevista, seu trabalho realmente chama atenção, as ideias que você tem para as peças são inovadoras, mas tem uma coisa muito bacana, que elas não descaracterizam a peça, que eu acho que isso é muito importante ressaltar. Sucesso! Muito obrigado.